Queria estar lembrando a todos que esse momento, né, agora, sexta-feira à tarde, como foi na quinta-feira de manhã de ontem, nós estamos fazendo o fechamento do treinamento do acolhimento. Esse provavelmente é o último treinamento, mas com certeza nós vamos ter que fazer várias reciclagens, né, que a gente já sabe disso aí. Nós gostaríamos de agradecer a presença de alguns dos nossos convidados, que é a doutora Ana Midala, a doutora Cida, a Eleusa, que está aí com a gente também, a Eliane, da Odontologia, porque todos os setores da Secretaria de Saúde foram convidados para estar aqui nesse dia. Agradecer também a Denise, nutricionista, e todo o pessoal que está aí nos acompanhando. Só lembrando, gente, que esse momento, ele representa o que, que as pessoas que realizaram o treinamento tem de retorno para a gente, né? O que ficou do treinamento, o que ficou da proposta do projeto acolhimento. Então, eu vou passar agora para o pessoal do Alvorada para a gente iniciar os trabalhos. Maneira possível e com rapidez.
Cultural fala das relações afetivas no acolhimento. E nós escolhemos a cor preta, está simbolizando os problemas, as dificuldades que a gente vai enfrentar, enfrenta e vai continuar enfrentando. O branco simboliza o otimismo, o interesse, a motivação que a equipe tem em trabalhar. As duas cores é o que a gente busca, é o equilíbrio entre as dificuldades, né, para a gente poder conseguir uma melhor qualidade de atendimento. Aí eu queria que eu não sou boa, desculpa. Eu queria sim agradecer a equipe de condução, a todos os colegas nossos que durante tanto tempo a gente ficou aqui treinando. Agora eu queria fazer uma homenagem à equipe do Alvorada. Essa homenagem é minha, diferente para eles, tá? Eu vou usar isso, a música, que é falar para eles assim que o sonho não acabou, tá? E que eu preciso muito de vocês.
a todo o pessoal de condução da equipe de acolhimento, porque além de acreditarmos, né, que esse é o caminho, é, a gente tem muita esperança e certeza na mudança que esse acolhimento traz, não só pessoalmente, mas em toda a unidade. Uai! Eu vou aproveitar e agradecer a presença do Duarte, que está aqui. Estou atendendo o telefone. Thank you.
Obrigada. Primeiro, agradecer o convite, né? E eu fico muito feliz de saber essa movimentação, né, dentro da prefeitura. Feliz de rever velhos colegas, velhos amigos. Né? Então, obrigada. E depois de tanta coisa artística, bela, alegre, né? Eu acho que eu fico até sem gente começar a falar da saúde, né? Do trabalhador de saúde, né? Porque aí vai ficar parecendo meio monótono, né? Meio sem graça. Então, vou tentar fazer de uma forma breve, né? Mas que a gente possa estar conversando um pouquinho. A Simone disse, né? Eu trabalho no hospital, na Universidade Federal de Uberlândia. Trabalho dentro das enfermarias, né? E lá a gente tem muito contato com enfermeiros, né? Com o pessoal da nutrição, com os médicos, né? Com toda uma equipe. Nós trabalhamos um trabalho multidisciplinar. E sempre foi a nossa preocupação o cuidado com o cuidador, né? Que a gente chama. Então, eu acho muito interessante esse programa, né? E o tema, o título, muito interessante, acolhimento, né? Então, se a gente pensar... Eu estava perguntando o que é UBS, né? Unidade de Base de Saúde. Né? Se a gente está pensando nessa base, está pensando na saúde, então acho que eu vou tentar focalizar um pouco diferente. Eu ia falar da saúde dentro do hospital. Mas vendo toda essa movimentação aqui, eu fico imaginando, né? E como que é a pessoa ao chegar, né, nessa unidade, como que a pessoa chega e como que ela é recebida. Né? Então, muitas vezes foi retratada aqui, né, a questão do acolhimento, da atenção, né, de estar prestativo. Então, esse trabalho com a saúde, nós vamos estar a todo momento encontrando pessoas, de uma certa forma, moribundas, né, adoentadas, com queixas, seja com a saúde física, seja com a saúde psíquica, e a todo dia, a todo momento, a toda hora, né? Chegando pessoas que, devido a uma questão de saúde ou várias outras questões, vão chegar solicitando muita atenção, muito cuidado, né? Daí o acolhimento, né? E a cada momento que a gente vai trabalhando, acontece um estresse. Eu gostaria de falar um pouquinho do estresse do trabalhador, né? Da área de saúde. Porque nós vamos estar deparando com adoecer. Né, um adoecer físico, um adoecer psíquico. Isso, a cada dia, a cada momento, vai nos deixando cansados, né? Às vezes a gente fala assim, ai, estou cansado. Então, eu gostaria que a gente estivesse observando, uma forma da gente estar observando, alguns pontos, né, que poderiam estar causando, motivando, né, o estresse. Alguns sinais, né? Que às vezes a gente, quando tem ver, a pessoa fala assim, ah, eu tive que pegar uma licença, né? Porque eu já não estava aguentando mais. Tá bom? Então, o estresse. Por exemplo, insônia, de repente, eu deito, né? Consigo dormir pelo cansaço, mas as pessoas falam assim, olha, está 4 horas da manhã, então a gente está observando esse aspecto da insônia. Yeah.
foi do Equador, ela não tem culpa, né? Se eu já respondi isso 100 vezes, né? Então, responder isso 100 vezes, ai, que cansaço. Ai, que vontade, é hora que o outro chega e vai lá, para o lado. Né? Muito claro, né? Vocês estão na organização, isso é muito básico, porque as pessoas reencontram a possibilidade de reencontrar. Né? Quantas pessoas ali, que há muito tempo, há anos, eu não via, né? Que eu não consigo reencontrar no povo, mas são piscinas, né? Um pouco dessa coisa do mundo, do dia a dia, que a gente vai ficar encarregado, carregado, né? Do trabalho. Né? E nós estamos procurando experiência de educação. Nós preparamos a outra como um caminho novo para a gente. Porque nós vamos comparar com uma questão que é filosófica. Às vezes, ela não consegue ter uma filosofia que estava tranquila e a gente conhece um conhecimento. Então, a gente começa a parar um pouquinho e a pensar nas nossas perdas, né, na nossa situação. Não é? A morte no mundo não, não existe para quem fica. Tem um aspecto religioso, né? Mas a gente pensa, ele tem abrido, vamos dizer assim, despertado um pouco esse potencial que cada um de nós tem, né? Esse potencial de intelectual, emotivo, né? De querer fazer alguma coisa. E as expressões que a gente tem visto. Gente, mais uma vez, boa tarde. Aqui a equipe do Dona Silvia, nós vamos apresentar um tema da ética no acolhimento. Tá? Então, nós vamos falar alguma coisa que eu vou ler para vocês sobre ética, né? Porque é muito amplo, então não dá para falar sobre, estender muito o assunto. E depois eu vou falar como vai ser a situação, nós vamos tentar mostrar uma situação que foi criada por nós, tá? Não tem nada assim verídico, tá? É isso. Veja bem, eu vou ler aqui. A ética é a teoria ou a ciência do comportamento moral dos homens. Ela depara com uma experiência histórico-social no termo moral, ou seja, com uma série de práticas morais já em vigor e, partindo delas, procura determinar a essência da moral, as fontes de avaliação moral, a natureza e a função dos juízos morais, os critérios de justificação destes juízos e o princípio que rege a mudança e a sucessão de diferentes sistemas morais. Então, quando você está falando em ética, você fala, obviamente, de moral, né? Então, deixa eu ver aqui agora um momento. A situação... A situação é a seguinte, uma paciente procura a UBS, tá? Com uma queixa ginecológica, tá bom? Ela reclama dor, né, bem abaixo da barriga, aquela questão do corrimento, mau cheiro, tá? E é mais ou menos assim, no decorrer da apresentação vocês vão perceber o restante da história, tá? Tem que consultar.
tem que começar hoje, não posso esperar sair. Bom, o que eu posso fazer, eu vou ver se faltou alguém, tá? Porque tem uma médica que atende agora, se por acaso faltou alguém, a gente tenta colocar a sala em caixa. Não, mas tem que ser, desde que tivesse no caso, vai ver aqui, tá? Porque só eu não sei o que está acontecendo, sabe? Eu acho que meu marido está me traindo, sabe? Sabe aquela menina da vizinha, do barzinho da esquina? Ele sai com ela todo dia à tarde. Eu não sei o que está fazendo isso comigo. Eu sou uma pessoa tão religiosa, não saio de casa, faço meus cuidados com os filhos. Ah, só uma questão, estou vendo se tem condições, se eu tenho sentido, tá? Estou ouvindo. Mas com ela, o que está acontecendo? Ela não está sentindo, está precisando de consultar uma certa urgência, ela está muito angustiada. Olha, vieram todos os 12 pacientes, mas vai lá, conversa com ela lá, quem sabe, né? Tá, obrigado. E ela tá assim, entendendo muito sério, tá muito angustiada. E ela tava querendo ver se conseguia ser entendida agora. Eu passei na recepção lá nos órgãos administrativos, olhei no mapa, tem todas as pacientes, não falta nenhum. Tem como você abrir uma exceção? Ela tá muito assim, chateada, muito angustiada com o problema dela. Você conversou com ela direitinho? Você investigou o que ela tem? Investiguei, o problema dela não ficou sério. Você acha que é sério esse que você sentiu dela? Um pouco. E ela também está muito angustiada. Acho que pelo menos conversar um pouco com ela. Não deve estar fazendo nada. Tem que ser a consulta. Olha, tem que estar aqui daqui a 40 minutos. Eu tenho que colocar no hospital e ter um parto para fazer. Eu vou fazer o seguinte: eu vou conversar com ela. Pelo menos isso que está me pedindo, dar uma acalmada. Mas depois marca na minha agenda para eu ver ela com mais tempo. Tá bom, tá? Obrigado. Você está achando? É o seguinte, eu consegui, tá? Eu conversei com a professora de administrativa. Realmente não tem, tá? Está lotado, tem 12 pacientes. Mas eu vou conversar com a médica, ela vai abrir uma sessão e vai conversar com a senhora, tá? Não é um ponto, vai conversar com a senhora, porque a senhora fica mais calma. Depois a gente vai marcar uma nova consulta, tá? Marca uma outra consulta e tudo bem, tá bom? Hoje eu vou até deixar marcado, tá? Uma consulta para a senhora, tá? Vou anotar aqui, só pode voltar. Gil, tá bom? Fábio, só mais uma coisa para o senhor Antônio. Será que eu não podia ir lá na minha casa conversar com meu marido, não? Porque esse tempo que eu tô fazendo comigo não tá certo, Antônio. Eu não aguento essa situação. É, aqui não tem o assistente social, que eles falam, que resolve os problemas da gente, que faz umas visitas. Será que eu podia ir lá fazer isso comigo? Olha, eu posso tentar, vou passar o caso para o serviço social, tá? Aí ele vê o que pode ser feito, tá bom? Mas, de qualquer forma, eu já tenho o interesse da senhora aqui, tá bom? A gente faz uma visita. Se bem que só tem que... a situação é bem particular, bem íntima, né? Mas a gente vai ver o que consegue fazer, tá? Não, mas você vai lá mesmo. Ei, você não precisa sempre bater um papo com ele, tá, senhora? Então, se você falar, vou ficar muito agradecido. Ele falou muito bem desse postinho, sabe? Porque o Mato veio aqui consultar. Então, por isso que eu procurei ele. Aí, você me tratou até muito bem, né? Até pegou na minha mão, tudo aconteceu isso comigo antes. Então, eu vou ficar muito agradecido, tá? Só que eu vou lá e eu vou passar ali, você vai dar um cartãozinho ali, não, Marinho? Ah, então, eu estou todo agradecido, vou ter esse postinho, tá, só que então, tá. Cara, disse.
privada, a gente passa aqui os mais encarados. É, eu conheço ele, um moreno alto, forte, bonito, mas não perde o rabo de saia, tem uma cara lerda. Eu sei quem é, a dona Júlia, a dona Ana Sebastiana está enrolada. Ela está doente mesmo. Obrigada a todos.
conseguiria o pessoal da UAI Planalto para cantar ou já foi todo mundo embora? Todo mundo ajudar para a gente fechar, a gente vai servir o lanche para a gente estar fechando aqui, pode ser? Todo mundo ajudando? Pessoal, enquanto o pessoal... Uberlandês ou não. Tudo de bom pra vocês, gente.